negativo, vai pra 4500 setor Whisky, o Charlie Romeo Lima. Alô, valeu. Alô, bom pouso aí. Bom dia, Juninho, bom dia, Leon. 49. Romão. Então você vai lá na Golden e dá benção pro seu pai mais não. Voltei. Fazer mais duas, tá? Beleza, você comanda, o horário que deve ser ir, vai pra... Hoje o tempo tá legal, pra passar um pouquinho.